ousar sair da zona de conforto atrás de um sonho não é coisa que se faz todo dia. É preciso planejar, marcar uma data e ir construindo passo a passo. Mas chega uma hora que a gente tem que pensar com o coração e seguir em frente. Sonhar com os pés no chão não é fácil. Um misto de ousadia e sensatez. Uma combinação quase impossível que poucos conseguem fazer. Vem comigo, que como a gente já falou, sonho não vem pronto. É algo que se realiza todos os dias. Galera, no rolê de hoje, apesar da distância, até que a gente não se cansou. Começamos saindo de casa em Noronha para Recife. De lá, a gente sai num voo direto para São Paulo. Valeu, Azul! E a descida para o litoral, a gente faz de carro. Renault, né? Uma tranquilidade. Fala aí, turma, tô aqui no sítio Sete Lagos, um lugar especial, um cantinho bem bonito que eu quero mostrar para vocês. E como é um sítio, estrada de terra, um pouco de dificuldade para chegar, eu vim no meu Renault Oroch, que ele aguenta qualquer estrada. Chegando agora no sítio Sete Lagos. Fui lá buscar o Wagner, que é o cara que entende dos cavalos, pra gente dar aquela voltinha. Bora? Bora. Vem comigo, turma. Normalmente não é tipo de matéria do programa, mas é um lugar tão diferente, de gente tão querida, que eu fiz questão de mostrar aqui no Vem Comigo. Especial, família bacana, uma família que eu posso chamar de minha. Eu tô aqui com a Ju. A Ju
é um amor de pessoa e eu amo de paixão. A Ju é a dona do negócio inteiro. A gente tá aqui no sítio Sete Lagos. Que na verdade é a tua casa. É a minha casa. Não, é a nossa casa. É uma casa linda, maravilhosa. Eu já venho aqui como família, como amigo. Mas virou outra coisa. Está virando. O que é o Sete Lagos pra gente? Ah, Sete Lagos. Pra mim, é um pedacinho da gente. É a extensão da gente. Eu já fui muito feliz aqui. Você recebe muita gente e todo mundo que chega aqui é feliz, que eu já vi. É porque é o lugar certo de onde a gente tá, né? A gente foi aqui de jardineiro, né? Então todo mundo já tá no jardim. É isso, então vamos no jardim. Mas você é de... Eu sou de Pariquaraçu. Pariquaraçu. Onde é que é Pariquaraçu? Pra galera que tá em casa. Imagina que o cara... Vale do Ribeira. No Vale do Ribeira. Vale do Ribeira. Então aqui a gente tá a quantos quilômetros de Pariquaraçu? A gente tá a 170 de Pariquara. Mas lembra a cidade? Ah, daqui a Baixada toda até chegar no Paraná é a mesma Mata Atlântica, né? A gente tem a mesma fauna e a mesma flora. A gente tá em Peruíbe. A gente tá em Peruíbe. Vamos localizar o pessoal que tá em casa. A gente tá em Peruíbe. A gente tá em Peruíbe. Numa casa de campo da Ju e do Antônio. Sim, que 80% da propriedade é Mata Atlântica e preservada. Preservada. A gente não pode fazer nada. A gente tá no meio da Mata Atlântica. Muita água. Muita. Aqui a gente tem 7 minas. 2 de água potável. Por isso que é Sete Lagos? Por isso que é Sete Lagos. Tem 7 lagos mesmo. Tem 7 lagos mesmo? Tem. Tem 7 lagos e 7 minas. Tem peixe. Tem peixe. Tem peixe. Meu filho ama pescar aqui. Tá o Arthurzinho. Vocês que me acompanham sabem do Arthur, né? Figura. Ju, mas hoje a gente tá aqui para uma inauguração diferente. É, hoje é diferente. Hoje tá sendo um dia diferente. Hoje, nessa ilha maravilhosa, é uma ilha. No meio da propriedade existe uma ilha que a gente tá aqui na pontezinha que leva até essa ilha. É o único acesso para a ilha. O que é que você pensou para essa ilha? Para essa ilha, ela era um galpão. A princípio, essa primeira parte não era assim, era um pouco menor, era um galpão. E quando a gente fez a casa, era onde a gente fazia o refeitório dos funcionários. E aí a gente terminou a casa e o galpão foi ficando. Mas a gente gostava muito de ficar aqui. A gente fazia fogueira, tinha um boteco. O Antônio falou que era um botequinho. Era um botequinho, chamava Boteco do Durval. Boteco do Durval, que era o ex-chefe do Antônio, né? Ah. E aí a gente ficava por aqui, assava, fazia leitão, enfim. A gente ficava muito por aqui, mas era muito desconfortável. Porque não tinha nada, né? Era terra de chão batido, e tinha, a gente só tinha uma pia, uma churrasqueira. E aí teve um dia que eu recebi o Dudu aqui. Aí eu falei, cara, eu vou fazer uma melhorada pra gente receber os amigos. E aí eu fui fazendo. Conforme eu fui fazendo, foi ficando grande. Aí eu falei, não pode ser só pra gente, tem que ser pra todo mundo. É. Como a região é carente de espaço de eventos, aí, e como o lugar é... Todo mundo devia ter acesso mesmo, porque é um lugar que é sustentável, a gente tá no meio da Mata Atlântica. É o que vocês estão vendo aí atrás da gente, né? E aí todo mundo que foi visitando a gente enquanto a obra estava sendo feita, queria também. E aí eu falei, então a gente vai receber os amigos e os amigos dos amigos. E aí a gente fez um lugar para evento. A princípio eu pensei muito em casamento, em receber muita noiva, porque aí eu fui pensando na noiva, na mãe da noiva, criando os espaços onde ela poderia fazer o casamento dela na baia, na capela, na cachoeira. Na baia, vocês não estão entendendo o que é baia, tá? A baia que você conhece aí é outra história, a baia. É, aí a gente fez a parreira de uva para se quiser casar embaixo, enfim, fazer a mesa no pomar, aí eu fui criando espaços. É, e aí, sim, como a gente tem muito amigo, tem muito amigo empresário que dá para fazer os eventos de empresa, dá para fazer casamento, aí a gente abriu para isso. Até porque futuramente a gente tem o chalés, então a gente começa a receber os hóspedes também da mesma forma que a gente vai receber em Noronha, na pousada de Noronha. Do mesmo processo, então, sendo sustentável, orgânico. A gente tem a horta com selo de orgânico, nossos peixes são orgânicos. É, a comida de todos os nossos animais são orgânicos. Então, assim, a gente se preocupa muito com o resultado, onde começa e onde termina, né? Na verdade, Jô, eu sou suspeito para falar, né? Eu amo a Ju, amo a Antônia, eu sou da família, assim. Sabe quando você... Não é adotar, você se adota, assim. Eu sou essa pessoa. É um espaço incrível, galera, que foi criado com muito amor para receber amigos. E no final, a Ju é uma grande empreendedora, né? Ela tá lá, assim, né? Tipo, empreendendo o tempo inteiro. Pra gente localizar a galera, a gente tá em Peruíbe,
né? Toda essa região, pega Santos, pega, é muito próximo daqui. A gente tem um espaço que cabe quanta gente, quanto tempo de distância. Vamos dar uns detalhes aí para quem está querendo pensar. A gente está a 135 quilômetros de São Paulo, a gente comporta 350 pessoas, não mais, até porque é uma ilha e a gente tem que pensar no esgotamento sanitário. Então, não conseguimos atender mais que isso. É muita gente já. É muita gente, 350. É o máximo que a gente comporta. Até para ficar confortável, né? Sim. Mas aí, se você quiser casar aqui, se você quiser ter um evento de empresa, se você quiser... E eu já... eu andando aqui, viu, pessoal? Tem um furo aqui que eu vou ter que dar. A Ju já está pensando num chalezinho ali, num cantinho. Não é num cantinho, é num cantinho especial. É bem especial. Vai ficar atrás. A gente vai ter 6 chalés. Vai ser, a princípio, a gente vai ter um chalé para a família do noivo, um chalé para a família da noiva, um para o noivo, um para a noiva e um para cada, para os padrinhos, né? Um para a família do noivo, um para a família da noiva. Então serão 6 no total. E se eu quiser me hospedar e não vou casar com ninguém? Vai poder também. Vai poder? Vai poder também. Vai poder. Esporadicamente nos finais de semana que não tiver casamento, vai poder. E vamos ter. A gente vai ter o spa, aí a gente vai servir, vai funcionar como spa. E a gente vai ter o spa lá dentro na cachoeira, a gente vai ter banho de lama negra, vai ter todas as terapias de massagens, tem a sauna quente, porque a piscina é bem gelada, mas aí a gente funciona como spa. Se ligou, galera? É um lugar especial, um cantinho feito com muito amor, com gente muito competente. Bora conhecer? Bora lá? Bora. Então. Vem comigo. O programa está andando Brasil afora. E uma coisa não mudou. Sempre que tem aventura, a Renault está com a gente. E nós mostraremos por aqui os detalhes dos veículos que nos acompanharão em nossas viagens. Se vai rolar estrada de terra, na cidade ou até mesmo nas praias de Noronha, estaremos sempre acompanhados dos nossos veículos incríveis da Renault. E hoje estamos de Renault Duster, que além de ter robustez de sobra, tem motor turbo 1.3 de 170 cavalos e câmbio automático de 8 marchas. É performance e economia garantidas. E para completar, galera, tem espaço de sobra para a equipe e um baita porta-malas de 475 litros para levar nossos equipamentos. Quando o caminho é longo, o multimídia com espelhamento sem fio para Android e Apple CarPlay faz o tempo voar. E a câmera com Multiview mostra todos os lados do carro. O nosso piloto de drone amou. Vem comigo, que tem muita aventura, sempre em boa companhia, porque a gente está de Renault Brasil afora. Agora é a hora da cozinha. Agora é a hora do mestre. Agora é a hora de quem entende tudo. E se tiver tudo bom... Ah, um cara que tem um pai que cozinha pra caramba, vem falar aqui, velho. Meu pai é apaixonado por você. E é por ele. E ele é um grande cozinheiro também. E é do bom, hein? É chefe? Ele é mais pescador ou é cozinheiro? Ele é mais pescador. Não é? Ele é muito mais pescador. Meu amigo Ravioli. E aí, lindão? Na paz? Oh, beleza, que bom estar aqui. Que bom grande tá aqui. Responsável pela noite de hoje. Aqui um dos, né? É, você... Que a equipe é grande. A equipe é grande, eu vejo aí, né? Ah, e a tua equipe? É. E a equipe da casa, a equipe da Ju. Nunca vi tanta gente, sabe o quê? Boa, trabalhando. A gente tá aqui com amor. Cara, se amor eu não sei, mas que são profissionais são, viu? Você e aí dá certo, cara, e aí dá certo. É o que eu falo sempre. Põe gente boa que dá certo. Claro. Mas essa é a receita do sucesso do ravioli? Cara, minha mãe sempre falou isso. Tudo que te mete, lhe trove. Põe coisa ruim, dá coisa ruim. Põe coisa boa, dá coisa boa. A chance é muito boa, grande de dar certo. O ingrediente é bom, a gente é boa, a não mão é boa. Erra menos. Erra menos, bonitão. Você vai, na amostragem? Mas sem dúvida. É. O livrinho. Cozinha dele de criança, mãe, pai. É, a gente não come pra viver, a gente vive pra comer, né? Total. Então tá tomando café da manhã, pensando no almoço, tá pensando no jantar, e no jantar fala, o que que eu vou comer amanhã no café da manhã? Italiano assim. Eu tô aqui no. A gente tá aqui no Sete Lagos, o Ravioli chega aqui, daqui a pouco ele fala assim, ô pessoal, cheguei aqui, tô indo fazer o jantar.
Que maravilha, hein? Mas que jeito. É o que eu sei fazer. Não sei o que você vai fazer. Você não faz bem televisão nos seus programas? Você é bom nisso, velho? Não, não. Mas eu queria ser bom de televisão como você é bom na cozinha. Deus ainda há de dar essa bênção. Como diz meu amigo Toninho. Tenha paciência. Caramba. Embora ele não tenha. Não é? Embora ele não tenha. Mas ele é daquele. Não faz o que eu faço. Faz o que eu digo. Tenha paciência. Cardápio de hoje, Sítio Sete Lagos, inauguração do espaço especial. Especial. Né? Especial. Uma família que a gente ama. Sempre. Você faz parte da família também. Amém. É o que é que vamos comer hoje? Olha. E quanto carinho tem nisso aí? Bom, carinho tem direto. A gente está trabalhando já há algum tempo nessa história toda, né? Essa história toda, acompanhando obra, a Ju, aquelas coisas, sabe como é que é? Que ela é caprichosa até o último, né? Perfeccionista. Total, né? total. E aí, então, ela liberou, foi muito gentil, liberou um cardápio para fazer, quer dizer, então a gente fez a porqueta, fez batatinha, tomate confitado, vitel toné, uma salada de frutos do mar, os mariscos que a Ju trouxe, ela que pescou, né, Ju? Ela não quer nem falar. Ela tá passando aqui por baixo, tá, passou, pessoal? Passou por baixo aqui, ó. Ela quase não queria aparecer, eu disse, mandou os mariscos, eu comprei lá não sei quantos quilos de camarão gigante, falei assim, não quero camarão, quero comer marisco. Então tem uma salada de frutos do mar com marisco, tem um parmesão, aquele que você viu, grande, de 30 quilos. Maravilhoso, é? Pessoal, maravilhoso. É, mussarelinha, pão, torrada, aquelas coisas que a gente gosta de comer, sem frescura. Você já estava aqui desde antes de ontem. Sim, não. Eu fiz exatamente para a cozinha 9 viagens. 9 viagens para fazer esse evento hoje. Carregado. O Ravioli Chef, um chef internacional super reconhecido, um cara que dispensa a apresentação, né, Ravioli? Aqui eu estou na sua presença, eu posso falar. Muita gentileza. Eu quero fazer meu jantar na minha casa para os meus amigos. Bora. Eu consigo ter o ravioli? Claro. Consigo? Claro. Sério? Claro. A gente tem uma agenda corrida, mas sempre está encontrando um tempo para fazer isso, para encontrar, para fazer, para poder agradar. A gente fala óbvio, né? Aquelas coisinhas, que nem eu falei para a Ju, a gente vai fazer um buffet, isso é importante quem está vendo aí. Você vai fazer um buffet, ele acaba do mesmo jeito que começou. Por isso que custa 3 vezes mais caro. Por quê? Porque não é fim de feira, você não pode fazer um buffet... E acabou, e você tira e vai tirando e acabou, não. Ele acaba como se estivesse começando. Isso é coisa correta. Agora, cada um faz o que faz, né? Mas, claro, eu vou com o maior prazer. A gente faz cardápio, chega junto, falo com as pessoas, vou na casa, vou ver o que a casa tem, se tem prato, tem panela, tem cozinha. A gente tem que dar esse trabalho, né? Esse serviço tem que ser feito. Você que tá aí em casa, se você chamar o Ravioli para cozinhar, para fazer seu jantar, seu almoço, seja lá o que for, você não vai ganhar só uma comida boa, você vai ganhar um amigo, viu? Que ele é bom de papo. Ele é um cara bacana, uma energia boa. Você não a tá gente entendendo. Gosta, a gente acaba ficando amigo de quem chama a gente. Claro. A gente fica amigo. Agora me diga uma coisa. Pandemia, tudo fechou. Tudo fechou. Eu me reinventei. Eu vendi os restaurantes. Dei sorte, 4 meses antes da pandemia eu vendi e hoje eu tenho cozinhas. E nessas cozinhas eu tenho um menu, mando para as pessoas. Se ela quer uma coisa em especial, eu faço. Eu tenho um menu. Eu recebo sua lista direta. Vou dizer um negócio para vocês, pessoal. O Ravioli ainda não entrega em Noronha, o que é uma sacanagem comigo. Não, mas agora vai ter. Uma sacanagem comigo. Mas. Mas te manda isopor. Mas faz pedido grande, né? Não vai pedir um parmegiana, vai custar caro pra caramba. Eu posso botar um aqui embaixo aqui pra galera que vê. Sei lá. Aqui, como é que chama? GC, não sei o quê? Não sei o nome, não. Aquele negócio lá escrito? Não sei o nome. Que começa aqui assim? É. Pode, claro. Vou botar aqui o contato, né, do Ravioli, tá? Quem quiser pedir aí e tal. Se quiser chamar ele pra tomar um vinho em casa, também rola. Eu levo queijo. Levo queijo, claro. Eu levo sempre uma coisa gostosa, uma focaccia, um pão de linguiça. Maravilhoso. Cara, tem coisa mais gostosa, tá junto, bater papo. Aqui você tá junto com a equipe, né? Minha equipe aqui. A equipe toda. Todo. Tá vendo aqui nosso parceiro. Marcão tá 24 anos comigo. 24 anos. A Rutinha já tem uns 10 anos, tá lá mexendo com os frios. 10 anos. A Rutinha tá lá. 10 anos. A Bia começou agora, apesar que eu já conheci ela há um tempão, mas começou agora, tá aprendendo tudo. E tem essa moçada aqui de bar, que... Enfim, a gente... Até porque fazer. Cozinha... É equipe, né, galera? Tem que então ser. A gente, né? Olha, dá gol contra, acontece gol contra, mas faz 2 a favor. Claro. Sempre acontece. Tem que ter muita pra frente. É um lugar quente, onde você tem que ter
Tuquinha, muita paciência. Você quer nem pescar. Valeu, amigo. Obrigado. Valeu. Nada contra a gente boa. Tchau. Meu grande amigo Antônio e Juscelene, eu queria parabenizar vocês por esse grande empreendimento, por essa maravilha de evento, maravilha de espaço. Tudo muito bom, tudo muito bom. Parabéns a vocês. E eu fico muito feliz de estar presente, de estar aqui com vocês. Quero parabenizar e agradecer ao casal, né, o Antônio e a Ju, por esse convite maravilhoso no lançamento desse grande empreendimento, que vai ter um impacto muito grande aqui na região do Litoral Sul e Vale do Ribeira. Um local e um espaço maravilhoso, um empreendimento muito positivo para a nossa região. Um prazer hoje estar aqui na cidade de Peruíbe, visitando a Fazenda Sete Lagos, um empreendimento novo que está oferecendo opções para festas, eventos, e realmente é uma área agradável, muito bem elaborada, que vale a pena conhecer. Parabéns ao investidor, seu Antônio, com a sua esposa, e parabéns Peruíbe, por estar recebendo um investimento desse porte, dessa grandeza. Sou Roberto Garcia, prefeito de Jacupiranga. Quero agradecer ao Antônio pelo convite desse empreendimento, que é o Sítio Sete Lagos, localizado aqui em Peruíbe, que mostra a exuberância dessa região e o impacto positivo que tem para o Vale do Ribeira. Muito obrigado pela acolhida, pela recepção e parabéns pelo empreendimento. O evento foi maravilhoso. Tudo aconteceu perfeitamente. A nossa decoração só teve elogios e eu só tenho a agradecer por estar aqui hoje e fazer parte desse evento e de tudo que está acontecendo. Então eu tenho que agradecer a vocês. Olá, amigos, aqui quem fala é Wagner Costa, prefeito de Pariquera-Sul. Quero aqui agradecer ao meu grande amigo Antônio e a Ju, que nos convidou para esse grande evento, um evento que vai trazer grande investimento para a cidade e também dizer: venham conhecer um lugar maravilhoso. Um abraço. Galera, a gente deu um rolê aqui, mas um rolê rapidinho. Até porque a gente tem uma missão, a gente tem que receber tanta gente que tá aqui. Inauguração. Parabéns. Obrigada. Tá lindo demais. É nosso. Bacana demais. Você tá feliz, né? Eu tô. Tá feliz, né? Tá feliz. Você merece. A gente merece. Fica aí com imagens de hoje, que é um evento lindo, mas é só um pouquinho do que vai rolar daqui pra frente, aqui no sítio Sete Lagos. Vem comigo! É isso aí, galera. Muita gente me pergunta onde ficar em Fernando Noronha. E tem muita opção bacana na ilha, mas eu particularmente adoro essa pousada aqui. A gente tá na Pousada Simpatia da Ilha. É bem aconchegante, fica no centrinho e dá pra você bater uma bola, brincar com as crianças, dá pra você ficar bem localizado com bastante conforto. Eu recomendo.